Bem pessoal, estão abertas as inscrições para a quarta turma do curso Renato Lianov de Análise Técnica. Lembrando que o curso se destina justamente a quem não tem nenhum conhecimento acerca de análise técnica e busca é, se valer do poder dos indicadores para tomar decisões de entrada e saída. Justamente é, entender. O poder do suporte e resistência ofertado pela nuvem de Shimoku, por exemplo, é se valer da capacidade interpretativa da sequência ondulacional de Elliot, poder se valer da, da, da força gravitacional representada pelas VWAPs anual, semanal e diária e o que, que elas representam. Quem fez o meu curso sabe. Que fazer day trade hoje sem entender de ver o app vocês podem até tentar, mas saem em larga de desvantagem. o desafio a qualquer um de vocês a perguntarem no meu canal se alguém se arrepende de ter feito o curso de ter adquirido conhecimento sobre o Eu acho muito difícil alguém é ter se arrependido. Então, pessoal, fica esse registro. Estão abertas as inscrições. É só vocês clicarem. No link abaixo na descrição do vídeo, o curso custa R$ reais. são 16 módulos, e agora a gente está incluindo um módulo de imersão em DeFi em que ensina vocês a gerarem renda passiva, a fazerem stake, a fazerem farm, a entenderem a tokenomática de uma DeFi. E além disso, eu vou ofertar análises exclusivas. Para o grupo do Telegram de análise técnica, do curso de análise técnica das moedas top 10 em market cap. Ou seja, o curso é voltado justamente para quem quer se valer da análise técnica e, da, e, da, e das potencialidades que ela representa na tomada de decisão de embarque ou desembarque de um ativo, de um ativo qualquer, mas principalmente de um ativo cripto. Tá bom, pessoal? Fica esse registro. Daqui a pouco eu volto com a análise da Matic, o gás da rede Polygon. E vou fazer TRX também daqui a pouco. Grande abraço.